chamada para a premiação, categoria adulto masculino Preta Pluma. Em segundo lugar, Raimundo de Souza da Evolution. Em primeiro lugar, Valmi Matos da BFT. E atenção, chamada para a premiação, categoria Master Masculino Branca Pena. Em segundo lugar, Elcimar Monteiro da Elcimar. E em primeiro lugar, Ismael Garcia da Silva da Evolution. Segunda chamada para a premiação, categoria Master Masculino Branca Pena. Em segundo lugar, Elcimar Monteiro da Elcimar. E em primeiro lugar, Israel Garcia da Silva da Evolution. Master Masculino Azul Médio, João Paulo Amaral e Danilo Soares Félix. João Paulo Amaral. Não dá para chamar, não dá para chamar. Masculino azul pesado, mais uma chamada para Trajano Paula Severino, Evolution. Trajano Paula Severino, Evolution, parece a balança. Balança ele, chamada para o atleta João Paulo Amaral. João Paulo Amaral, Master Masculino azul médio. João Paulo Amaral. De R$ 59,90 por apenas R$ 44,90.
Isso mesmo, camisa oficial do UFC. Francisco da Chagas Monteiro, MG, comparecer a balança. Francisco da Chagas Monteiro, comparecer a balança. E confira essa super promoção do quiosque octógono. Lançamento, hein? Kimonos V1 com 10% de desconto à vista. Ou em 4 vezes sem juros no cartão. Isso mesmo. Lançamento Kimonos V1 com 2% de desconto à vista ou em 4 vezes sem juros no cartão. Não perca, hein? Todas as sextas, programa Ex-Combat no canal Combate, nos seguintes horários: meia-noite e com reprise, 6 da manhã, meio-dia e 6 horas da tarde. Isso mesmo, é o programa Ex-Combat no canal Combate. Mais informações no www.x.combate.com.br.